naturalmente, porque toda a minha formação musical, desde o começo, a história da esquina lá do Perfume, onde se juntava todos os músicos, e lá é que começou todos os estudos de música, de harmonia, de composição, tudo começou ali. Na verdade, a essência da minha carreira está naquele lugar ali, naquele bairro, né, o bairro Cruzeiro. Bem, essa união é uma das uniões, uma das mais, digamos assim, produtivas uniões que existiu na arte, porque a união da literatura com a música surgiu a canção, que é o veículo mais popular da música, que são as canções, cada um tem uma história, os textos são extremamente importantes, tem textos que são políticos, tem textos que são de amor, tem textos que são simplesmente poesias. A canção surgiu dessa união. O que a gente precisa é ter mais eventos assim, para que as crianças, a nova geração, possam entender que a cultura, a música, o cinema, as artes plásticas, tudo isso faz parte do nosso dia a dia. E não somente uma parte para prestigiar a classe artística, digamos assim, mas sim prestigiar a si mesmo. Porque a arte alimenta a alma das pessoas que a consomem. Os artistas têm uma missão com a arte de aprender, mas eles têm a função de colocar essa tranquilidade, essa subjetividade dentro do coração das pessoas. Isso também é emocionante para mim, em primeiro lugar, porque eu passo fundo, né, e estou muito feliz que retomei o contato, já é a segunda vez nesse ano que eu estou com você. É muito importante para mim poder participar desse tipo de evento, porque a canção sempre fez parte da minha carreira, da minha história. Então, é um enorme prazer poder estar participando de um evento que tem mais força na palavra do que na própria música. Uma hora.